Como é feito o diagnóstico da doença de Alzheimer? Eu sou o Dr. Alexandre Cavalcante, médico geriatra, e eu ensino você a cuidar adequadamente daquela pessoa que você ama que tem essa doença. O diagnóstico, ele é primeiro um diagnóstico sindrômico, ou seja, a gente descobre a síndrome demencial, e isso é feito através do exame clínico e a investigação, né, da memória, da atenção, né, orientação temporal e espacial, isso a gente faz na hora do exame e não precisa, né, durante a consulta, e não precisa de nenhum exame extra. Uma vez que você viu que aquela pessoa não está normal, você precisa pelo menos de dois tipos de exame: exame de sangue e exame de imagem. Se puder fazer a ressonância, é a melhor opção, mas a tomografia também ajuda. E nos exames de sangue, a gente vai afastar, por exemplo, a questão da tireoide, deficiência de vitamina, sífilis terciária, e aí a gente afastando diabetes maltratada de muitos anos, né? Então, com o exame de imagem e alguns exames de sangue, após a avaliação clínica, é possível sim fazer o diagnóstico. Precisamos afastar depressão, afastar, né, outros tipos de falta de atenção que possam estar prejudicando ou confundindo o diagnóstico. Mas, em geral, não é um diagnóstico difícil. Fácil fazer com um médico experiente. O mais difícil mesmo é tratar e conduzir a doença. Gostou? Compartilha. Você teve dificuldade para fazer o diagnóstico? Diz aí, escreve para mim aí como é que foi para você.